Galera, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é a gente fazendo uma slime ou moeba, do jeito que vocês chamam. E a gente vai precisar de 2 ingredientes. Mas eu, pra falar uma coisinha, eu já fiz uma que foi maisena com farinha e com água. Olha. Foi assim. E agora, ela é muito boa pra mexer, já aviso logo. Ela foi cinzenta. E a que eu vou fazer agora não vai ser cor, porque essa aqui eu não quero uma com cor. Eu acho, se eu misturar a minha que eu vou fazer agora, se der certo, e essa aqui, acho que vai ficar de uma cor bem fixe. Então vamos lá fazer a minha outra slime, ou moeba, do jeito que vocês chamam. E a gente vai precisar de 2 ingredientes. É muito fácil. A gente vai precisar de uma farinha, pode ser qualquer farinha. Acho que todo mundo tem em casa. Vamos precisar de água, um copinho, se você precisar de colocar água aqui, colocar nisto, uma panela. Eu tenho esta panela aqui da Barbie, é de criança. Mas se você não tiver, peça para os seus pais para emprestar. Ela é assim. Aqui um garfo, que é para mexer, e uma colher, que é para tirar a farinha e colocar. Então, vamos lá começar? Bora lá! Então, primeiro vamos começar por uma panela, porque a gente não vai fazer em cima da mesa. E vamos precisar de um pouquinho de água. Mais ou menos tipo no meio. E vamos jogar. 1, 2 e 3. Pronto. Pronto. E só tem água aqui. Vamos colocar a farinha. Duas. 3. Vocês mexem para ver se ela vai ficar boa ou se vai precisando de farinha. Acho que a minha tá ficando leite. Galera, eu não tenho a certeza se a minha slime vai ficar bem ou se vai correr mal, se vai correr bem. Eu não sei. Mas se correr mal, não tem problema. Pelo menos a gente tentou. Vamos colocar farinha. Vamos colocar. E vamos colocar a terceira. E vamos colocar 4 colheres de farinha. Tchau, mãe! E agora vamos mexer. Mas não mexer com essa colher. Vamos tirar. Ok, vamos tirar. E vamos mexer com o garfo. Se ela estiver muito grudenta, pode colocar água, galera. Olha como é que ela tá ficando, galera. Tá ficando uma cor muito meio esquisita, mas não tem problema. Eu acho que ela já transformou, galera. Eu acho que... Mas ela tá muito grudenta. E vamos colocar um pouquinho de água. E vamos mexer. E vamos mexer com a força que vocês tiverem.
Mas se vocês não tiverem muita força, podem pedir para vossos pais. Galera, tá ficando papinha, parece. Papinha, mas aquelas papinhas grudentas. Ui, credo. A gente vai tirar e vamos colocar mais a... Tô fazendo. Vamos colocar 2. Pronto, já tá. É tipo farinha, aquelas tipo de farinha. Olha, galera, eu acho que é melhor a gente mexer um pouquinho mais rápido. Porque... a gente... Pronto, acho que tá bom de mexer. Ela deu muito certo. Ui. A outra que eu fiz deu mais certo do que essa. Essa aqui tá meio grudenta. Mas não tem problema. A gente vai colocar ela no sol. Que aí ela não fica tão grudenta. É como eu fiz com a outra. Então, galera, eu vou colocar aqui no sol a minha slime. Essa. Olha aqui, galera. Ela tá muito grudenta. Por isso eu vou colocar ela no sol. Espera aí uns minutos. Pronto, galera. Eu já coloquei no sol. E espero que deixe resultado. E depois... Mas deve dar resultado, porque se naquela deu certeza que vai dar nessa. Então, galera, tchau. E esse foi